carro do Batman aí, ó. Olha o carro do Batman, olha o tamanho. Olha quem tá dirigindo. Fala, Coringa! And it doesn't even come from an animal. This is the world's first milk that is made without a cow. And these guys made it. Olha, mamãe, fiz uma piroca de macarrão. Da segurança? Segurança aqui. Da segurança mesmo. Eu tenho que cuidar daqui. Não, não, gente. Eu vou subir aí, tá? Não, sobe então. Pega nós. Pega nós, hein? Nós vamos subir mesmo. Um aluno escreve, bora voltar para a macacada. Outro jovem responde com risos. Em outro trecho da conversa, um estudante coloca no grupo, cala a boca, macaco. Além das frases, os garotos compartilharam imagens racistas. Ah, vocês não sabem como eu ficava feliz quando eu vi um trabalhador mostrar uma pica. É o menino de pá!